amigos Charles Branson. Aqui estamos de novo fazendo uma cervejinha. Eu decidi de última hora fazer uma abraçagem, porque eu tava com um malte para vencer, um malte Pilsen. Uma cerveja que eu sempre quis fazer, que era o clone da uma Russian Imperial Stout, a Open Rasputin. Uma cerveja que eu gosto muito. E aqui estamos fazendo o nosso starter para ter células de fermento suficiente para fazer essa cerveja aí. O que é o yeast starter? Para que serve isso? Você pega extrato de malte seco e numa proporção para fazer um platô de 1.40 gravidade, né? Aí você acaba fazendo como se fosse um meio de cultura para que o fermento que foi reaproveitado nas últimas levas, aqui está nosso fermento, reativar esse fermento para que ele esteja saudável para a fermentação de uma cerveja. Ele fala no, numa calculadora, você precisa para o tipo de cerveja que você vai fazer. Então, a cerveja que eu vou fazer vai ter uma, aproximado uma gravidade inicial de 1092, vou fazer somente 18.9 litros, que é uma cerveja forte. Então ele vai dar quantas bilhões de células eu tenho aproximadamente. Vou precisar. Detalhes da receita, eu uso o programa BeerSmith para fazer a receita, e na internet você acha muita coisa disponível, clones de cerveja. Então aqui eu fiz com alguns, eu vou utilizar alguns ingredientes que eu já tinha e tentei adequar a minha receita para esse tipo de cerveja. Aí você vai, se não tem algum tipo de malte, você troca, aí inventa aí o que você quiser para fazer. Então aqui estamos fazendo uma Russian Imperial Stout. A previsão aqui com 1092 de gravidade inicial, amargor de 77, a cor 666. Então amanhã vai ser o dia de braçagem, logo logo estarei aqui de novo falando com vocês. Aqui no nosso sistema de circulação, ele passa na serventina aqui, que está a 73, então ela está subindo de temperatura logo. A cor está escurecendo, quero que ela fique bem escura, e Darth Vader ali, compartilha essa ideia. Terminando a fervura, curtindo um boom. Aqui tá a belezinha, esperando dar a gravidade certa dela pra ficar, ó. Aqui ela tá parecendo o óleo do motor da minha moto. E uma boa experiência fazer uma Russian Imperial Stout, uma cerveja que eu nunca tinha feito. Vamos ver o que vai dar essa fermentação aí. E continuar fazendo cerveja. Gravidade final da cerveja 1087, porém era para ter dado 19 litros, consegui mais 23 litros, então diluiu um pouco mais, mas tem mais cerveja. Estamos aqui no terceiro dia de fermentação, depois de uma atividade inicial aí cerca dos 3 dias borbulhando bem no airlock, a nossa atividade aqui basicamente parou, né? E a gravidade nesse momento está em 1040, com uma gravidade inicial bem alta, talvez a gente tenha aqui um caso de stuck fermentation. O fermento não deu conta de trabalhar todos os açúcares presentes aqui. Como eu utilizei fermento reaproveitado, talvez a quantidade de fermento ou o meu starter não foi o suficiente para essa cerveja. E é isso aí, amigos. Digam se gostaram do vídeo, o que vocês gostariam de ver aqui no blog. Deem dicas aí de postagem. Comentem aí abaixo, que isso, os comentários, eles são muito bons de feedback aí para quem está escrevendo esse blog aí, para
para dar um ânimo a continuar postando para vocês. Até a próxima aí, vamos ver se sai uma boa cerveja aqui, mas depois colocaria os resultados.